papai dedo, papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai?